Today we got you all QR codes for the Thunder Edge Bay Stadium, which means yes, the Bay Stadium, Pandora and Evo Belfire. Don't forget to subscribe, ladies and gentlemen, and let's get our first QR code for today. Get your phone in your hands and enter my video just like this. This is the first QR code for today. We got you three. This is the Digital Quad Strike, Thunder Edge Bay Stadium, my friends. Code in your screen, Bay in your game. Here we go. The Digital Quad Strike, Thunder Edge Bay Stadium. Coming right up, and it's 3, 2, 1, and that's just how it is. We just got our first QR code for today, the Thunder Edge Bay Stadium, and now let's get the next one, which if you enter my screen just like this, we're gonna get Quadra's new Beyblade, which is... Oh man, now we got you the real Lightning Pandora Endless PH. The QR code is right in here for you to scan right now. Here we go, Lightning Pandora Endless. Coming right up, we just saw Quadra in the cartoon. And now here it is. Olha o avatar, galera. The new avatar with all the lightning and everything is right in here for you. This Beyblade comes with the following parts, my friends. Here it is. Lightning Pandora Endless PH is in here with the new avatar. We don't know what this armor is. I think it's 10 or it's 2. Then we got Pandora Endless PH. The Forge Disc is a new one. QS01 TQ, PQ. And for the tip, we got TB15Q, which I think is Fusion. And S10 is a stamina tip, which I have no idea what its name is. Okay, let's save, let's activate avatar track, because this is a real, legit QR code, and let's move on to the next QR. Just tap scan and aim to my screen, just like this. For the next QR, ladies and gentlemen, we got Divine Evil Bill Fire BH. Code on your screen for the scan right now, and remember, what do we have with Divine Evil Bill Fire BH in here? Divine Evil Bill Fire coming with G02, which is 3. The Forge Disc is shot, and for its bay tip is TB18Q, which I have no idea what it is, but it's defense. And A09, I think it's Adventure. Okay, let's save, let's activate Avatar Track, because this is a real legit QR code, ladies and gentlemen. You're gonna need to update your app if this QR doesn't work. E agora vamos jogar com eles, né, galera? Vou começar jogando com o Belfire, depois eu vou jogar com Pandora. Batalha de exibição, oponente aleatório. Vamos aqui na nossa nova arena, Quad Strike, Thunder Edge. E lembrando, galera, o Beyblade Burst Champ ainda tá longe de terminar de ter update, viu? Porque ainda falta os 3 Pro Series, ainda falta a Arena Roxa. Quad Strike, a gente mal viu o trailer, mas os QRs, ó, já chegaram bem aqui, meus amigos. Tô trazendo pra vocês, atenção, ó. Lançamento perfeito, aqui lá vai. Começando aqui com o Divine Evil Fire, que a gente vai jogar com Pandora, galera. Essa história da Quadra, o Pax e tudo mais, vai ser uma coisa surpreendente, porque agora os japoneses, eles vão ter que assistir os episódios daqui pra entender o que tá acontecendo. Lá vamos nós, atenção. Lá vem o Belfire, cedo demais. E quanto ao bem do irmão da Quadra, que é o Pax, eu acho que ele vai utilizar o Poseidon, porque aqui a gente tem um outro P. A Quadra, a descrição da sinopse da série já fala que o bay dela é o Pandora. E agora o Pax, que por enquanto a gente só viu é o rosto dele, que ele tem um visor na mão, eu acho que é Poseidon, porque o cabelo dele é azul. E aí o nome começa com P. Agora o resto, galera, não tenho ideia. O que é esquisito também da Arena Thunder Edge aqui no app é que ela é uma adaptação da arena mais rara do Beyblade Burst Champ, que é a arena do McDonald's. A única maneira de você ter o bay do McDonald's no seu app, a menos que você esteja utilizando um APK hackeado ou algo do tipo, é você ter jogado e ficado em primeiro ou em segundo nos torneios do Beyblade Burst Champ que rolaram na época do McDonald's. E como esse evento ele durou só uns 15 dias, você só teve 15 tentativas de ficar em primeiro contra o mundo inteiro que queria pegar essa arena ou lançador. E você tinha que conseguir fazer isso duas vezes, porque você tinha... e pegar a arena, e pegar o lançador. A traseira do QR Code que a gente dá direto aqui no canal. Mas agora essa arena e esse lançador são os mais raros do app, junto com o do Baymaster Invitational, vencido por este que vos fala. Se você não pegou ele na época, você já era. Sem falar que naquela época... Ó, que bom aqui na eclosão.
o Beyblade Burst Shaper tava com um bug que se você jogasse muitas vezes online, você perdia todas as suas arenas. Eu perdi a arena sim, eu mantenho muito backup dos meus saves, então é por isso que eu não perdi a maioria. Mas vou lhe contar, era uma papagaiada aquilo ali. Muita arena que eu também chego, por exemplo, o Arena Friendship Reward sumiu também. Vamos pegar agora o Pandora, galera, aqui o meio da quadra. Batalhar aqui também. Esse aplicativo tá picando coisa de louco. Vamos lá, ó. Batalhando com o Pandora. Quero só ver como vai ser a animação dele no anime. E já que a gente tá vendo aqui o Pandora, também vem aqui o Infritor, que é o bem da Ilia. A Ilia, meu Deus, gente. Quem sabe no anime, já que o Hans vai continuar aparecendo, o Vault também. Ela não vai lá e dá uma justificativa de onde é que ela pegou o Bey. Porque o encaixe dela é o mesmo que a Pandora vai utilizar, que o Pax vai utilizar, de personagens que a gente ainda não conhece. Como eles vão adaptar tudo isso, não tem ideia. E outra, algumas séries que foram feitas a partir de material japonês, como certos Kamen Riders, certas temporadas de Power Rangers, depois elas voltaram readaptadas pro Japão com dublagem. Então o que, que eu acho que pode acontecer? Alguma coisa pode acontecer com o anime de Quad Strike, sei lá, um lançamento em DVD no futuro pro Japão, onde eles vão dublar tudo em japonês e vai ser tipo um spin-off, um OVA, uma aventura diferente, onde a gente vai ter o Bell da Izora, chamado de Daikoku Ten de volta, enfrentando ali o equivalente de um elenco inteiro de Ilias, porque o Japão assistiu o Dynamite Battle e não conseguia comprar o seu próprio Ifritor, eles tiveram que importar da Hasbro. É uma parada muito estranha que tá acontecendo com esses episódios, com que a série vai ser desenvolvida, de maneira semelhante até o que aconteceu com Bey Wills, Bey Riders e certos episódios de Shogun Steel. Vamos lá, se curando, ó, muito veloz esse Bey. Atenção, aqui perfeito, ó, 100%, o oponente bloqueou mais 50 e não deu metade. A gente ficou se curando no meio do caminho. Bom que o ataque do... Nossa, mas eu tô veloz pra caramba, gente. O que tá acontecendo com o meu Bey? Tá muito rápido, mano. Eita, eu fui eclodir ainda por cima. Eu não entendi o que aconteceu, gente. O que é que tava acontecendo com o meu Pandora pra ele correr tão rápido? Eu jogo esse app aqui, acho que eu sei tanto quanto os desenvolvedores sobre como esse aplicativo funciona. Eu nunca vi meu Bey correr tão velozmente assim. Nem o modo Speedstorm que ativava na arena de vez em quando deixava o Bey desse jeito. E agora vamos lá. 3, 2 e 1. Quem sabe que a gente consegue a nossa explosão? Aqui, ó. Let it rip, moçada. Simbora. Vamos. Bey lançado. Vamos lá. Atenção. Pandora. Ixi, tarde demais. Espero que o nosso oponente não bloqueie muito. Deu dano de 50%. A gente que é do tipo resistência, a gente já não bate muito. Então a gente vai ter que ficar na insistência, ó. E de novo, ó. O Lightning Pandora, ele é muito veloz, mano. Eu fico aqui na borda, eu quase nunca colido com o meu inimigo. É impressionante isso aqui. E do jeito que eu sei pegar a orb nesse jogo, e a câmera aqui, ó, é um avatar muito apelão. Você pode ficar correndo nas bordas sem parar, se você continuar pegando as orbs, você sempre fica na borda, a câmera vai ficar sempre a seu favor, você poder dar vários ataques de avatar, a câmera fica rodando sem parar, então você pode pegar muito orb. Eu poderia dizer com tranquilidade que esse é um dos avatares mais apelões que esse jogo tem, gente. Se você quer mais Keg Codes, vem aqui na sua frente. O Zeal Nidhogg e o Embi Shaquilles, eu mudei aqui o nome, aqui a salada, e também... Se você quer mais Keg Codes também, galera, aqui a gente tem todos os singles e todos os starters com Dual Packs pra você pegar toda a coleção Quad Strike completa. Não deixe de se inscrever e até a próxima.